Já estamos aqui na pizzaria a almoçar uma sopinha. Quatro recortes. É isso. A seguir acho que vamos dar uma voltinha aqui para ver a zona. Depois vamos a. Onde é que vamos? A Mira mesmo. Vamos a Mira dar uma volta, já. Praia de Mira. É isso. Não, mas nós não íamos. Da dura da.